Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. Eu sou a Paula Sitek e este é o Africalândia, aqui onde você descobre o mundo à distância de um clique. Então, como nós descobrimos que a avó é deste mês, nós vamos fazer uma surpresa para ela. Eu vou estar a preparar um bolo. Nesse momento vou sair, vou fazer umas comprinhas, o material que é necessário para que isso seja possível. Então, eu vou querer que vocês permaneçam aí do outro lado e continuem nos acompanhando. Até já! Vou agora ali do outro lado, vou pegar uma moto para chegar até as lojas que vendem, né, todos os materiais, ou que vendem pelo menos uma parte dos materiais, visto que aqui em Angola é um bocadinho difícil achar todos os materiais necessários, como aí no Brasil ou em qualquer outra parte do mundo. Então, continue me acompanhando. Olha, já vos mostro os lugares onde eu vou passar para fazer as compras. Jerusalém e Kayalami Ni Londolose Uhambena. Materiais, eu não sei se vão me permitir filmar, mas é já ali atrás. Normalmente é ali onde eu pego chantilly e leite condensado, acho que é bem mais acessível aqui. Já vos mostro como é que tá a ser. Vou vos mostrar como é que é o pressário aqui e o tipo de chantilly que eu normalmente uso para confeitar os meus bolos. Então, cá estamos. Olha só pessoal, eu tô aqui a pagar os produtos e adivinhem quem é que quis aparecer no nosso canal? É o Teodoro. Olha, o Teodoro é o atendente aqui da loja. Sim mesmo. Então como é que é trabalhar aqui, Teodoro? Olá, trabalhar aqui é um pouco cansativo, mas dependendo da demanda dos clientes, tem aquela paciência. Yeah. Poder dar os clientes. E é bom? É bom trabalhar aqui? É muito bom. Olha, o Teodoro parece que é uma câmera, gente. Olha, continue nos acompanhando. Já comprei. O chantilly normalmente aqui vendem a 1.300 contas, né? E o leite condensado, como eu vos disse, 2.450. E eu vou continuar nessa jornada, né? Pagando e já volto. Vou pegar aqui base, vou pegar pérolas e vou pegar corantes, se eu achar aqui também, né? Eu vou estar a pegar aqui essas bases. É o bolo. Vou pegar uma desta. Acho que a avó vai gostar de dourado, né? E ela está a custar 500 kwanzas. Além desta aqui, eu vou pegar. Olha, aqui encontramos uma variedade de materiais de pastelaria e não só. Vou pegar também pérolas, as pérolas comestíveis, para deixar o nosso bolinho bem mais bonito. Bom, vou levar essas pérolas. Bonito, coisa bonita. E tem aqui também corantes em líquidos. Os corantes aqui estão a vender cada 750. E as pérolas, 1.500 kwanzas. Vejam a variedade de materiais aqui. Muito lindo. Bom pessoal, cá estou eu. Já terminei de fazer as compras. Eu só esqueci de vos mostrar a parte que eu pegava os topos dos bolos, mas vos mostro quando eu chegar em casa. No momento, estou impossibilitada de eu fazer com os sacos na mão. Então pessoal, depois de ter voltado das compras, eu já tenho quase tudo aqui preparado. Vou ter aqui 10 claras separadas das gemas, uma chávena e meia de leite, uma chávena cheia de açúcar, 4 chávenas de farinha e 2 colheres de fermento químico. E enquanto isso, do outro lado,
Já tenho o recheio a ferver, tem uma caixinha de leite e uma lata de leite moça para o bolo. Então, hoje eu vou falar sobre um assunto que muitos de vocês já me pediram aqui no canal. Fonética e fonologia. Então, eu sou fonoaudióloga, estou formada em fonoaudiologia e vou falar sobre o som que essas letras podem reproduzir. Então, eu tenho aqui alguns exemplos para que fique clara a diferença entre o som da fala. Primeira palavra, pá. A palavra pato tem quatro letras, certo? P-A-T-O. Beleza, quatro letras. Eu pronuncio todas as quando digo que tem quatro fonemas. É uma palavra com quatro letras e quatro fonemas. Por quê? Porque todas as Ok. O processo então continua. Vou estar aqui a bater as claras até elas levantarem. Em seguida, vou indo acrescentando todos os ingredientes. Prontos, depois de ter as claras levantadas, vou acrescentar o açúcar aos poucos. Do açúcar, coloco as gemas também aos poucos. Estou a colocar aqui 3 colheres de óleo. Agora vou estar a colocar a farinha aos poucos com fouet e em seguida vou colocar o fermento. Então, já terminei aqui com a farinha, vou agora colocar uma colher de chá, uma colher de chá de essência de baunilha e uma colher de fermento químico. Cheia, tem que ser cheia. E mexemos de cima para baixo, ou de baixo para cima, calmamente. Eu já tenho aqui 2 formas untadas com óleo. Boa! Que maravilha de massa! Jerusalém e Kayalami Nilondolose Benami Zungangishilana Jerusalema Ikayalami Nilondolose Uhambenami. Tá aqui o José Celelo. Então, é o cara que veio de uma província vizinha, né? Esse dia tá aqui conosco, veio visitar a comunidade. E também decidiu fazer parte desse momento aí da preparação do bolo. Tá, dá para aprender alguma coisa? Tá sim. tá bom. Então, é isso, amigos.
Vamos juntos. É, o Celelo também tem um canal, né? Tem um canal. Qual é o nome do canal mesmo? Angola Aqui. Angola Aqui. Ok. Então ele tem um canal Angola Aqui, né? Está começando agora, pessoal. Vamos dar aquela garra, né? Dar um incentivo aí. Uma moral para ele. Então, estamos juntos. Coloquei a massa nas formas. São duas formas, outra está aqui embaixo. Vou levar agora para o forno para cozer. Pré-aquecido em 180 graus até ele cozer. Eu não sei vos dizer quanto tempo vai levar, mas já está pré-aquecido e vou levar para o forno agora. Então, pessoal, já estamos de volta. O nosso bolo já cozeu, já arrefeceu. E ele está aqui. Vejam como é que ele ficou. Simplesmente perfeito. Totalmente perfeito. Então, agora eu vou umedecer com leite. E depois vou colocar o recheio. Vou já estar a tratar disso aqui. Bem pouco para ainda. Então, o pessoal está aqui a colocar o recheio no saco de confeitar para me facilitar o processo na hora da distribuição. E também já umedeci o outro bolo. Já está umedecido. Vou agora levar para o refrigerador. Enquanto isso, vou bater no chantilly. Bom, pessoal, eu já tenho aqui o chantilly. Conforme vos mostrei, quando fiz as compras, as duas caixinhas, coloquei 400 ml de água. Porque por cada caixinha, a receita pede 200 ml. Eu vou estar aqui a bater até atingir o ponto. Bom, pessoal, o nosso chantilly já está no ponto que nós desejamos. Esse é o ponto. Deixa eu vos mostrar aqui. Aqui, assim, flutuando como uma nuvem. E eu vou estar já a confeitar o nosso bolinho. Jerusalém, Ikayalami, Nilondolose, Uhambenami. Zungangishilana Jerusalem ikayalami Nilondolose uhambenami Zungangishilana dao yami aikolana muso wami aukolana Nilondolose Jerusalém, pessoal, o trabalho aqui continua. Já cobri o bolo todo e comecei com a questão da espatulagem. Vamos alisar e depois texturizar. Eu acho que com textura fica sempre melhor. Jerusalém, Ikayalami, Nilondolose, Uhambenami, Zungangishila. Agora sim. Bom, eu não alisei ele perfeitamente porque já vou passar a textura. Vou usar esse lado aqui. Bem, vou usar essa textura para dar um outro olhar.
Então, pessoal, está ficando uma obra de arte, né? É, do jeito que estava, agora está ficando uma grande melhoria. De 0 a 10, quanto dão aí? Isso, avaliem, avaliem. Vão mandar umas dicas, vão fazer umas correções. E eu vou deixar essas esquinas imperfeitas, depois vou colocar o pó dourado misturado com álcool de cereal, para dar um outro ar. Então tem esse material aqui, tipo bolinhas de noiva, né? Não sei como é que vocês chamam isso aqui. Chamam de pérolas comestíveis, bem. São pérolas, olas pérolas. Pérolas comestíveis. Vou estar a usar esse aqui. Eu coloquei aqui pó, glitter. Vou borrifar só na parte de cima. Adivinha de quem será esse bolo? Falei no início. Então, tem como, a moça falou, né? Mas podem adivinhar ainda assim. Às vezes o que acontece é que os amigos não ficam atentos. No início, de quem será daqui, se a pessoa falar no vídeo, eles ainda perguntam aí nos comentários. Pronto, terminando essa parte, vamos para outra. Tá, pessoal, eu dissolvi o álcool de cereal, este aqui, com o pó glitter. Então, já está aqui comigo, eu vou estar a colocar nas esquinas. Bom, pessoal, estou a colocar pérolas. Acho que compramos na loja para dar um outro look. Acho que é suficiente. Agora só falta o topo, que eu não vos mostrei. E disse que ia vos mostrar em casa. Então, pessoal, conseguem adivinhar o que está escrito aqui? Sim, antes de mostrar. Tchan, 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 tchan. Olha, aqui está. Então, o que acharam? Obra terminada, pessoal. O que acharam do bolo? Tá muito em silêncio, não estão a falar nada. Vamos nisso, meu povo. Terminei agora com o trabalho de bico aqui embaixo. É um bolo simples, mas queríamos demonstrar o carinho que temos pela avó, dando-lhe este bolo. O que vocês acharam? Ah, digam aí nos comentários. Nós achamos bem, né, pessoal? O bolo está bonito, por acaso. E o bolo está muito lindo, meu povo! Ok. O bolo está bonito. Bom, então, pessoal, esse vídeo vai ficar por aqui. Você que não é inscrito, se inscreva, ative o sininho, compartilhe e não perca os próximos vídeos. Tchau! Tchau, meu povo!